Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Decolar. Santander, Visa, lança uma promoção onde você ganha R$200 em cashback. Muito fácil, muito simples, mas corre antes que acabe. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda, me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu não tive condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira. Continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perdo nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí, para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Gente, o Santander, Decolar e Visa lança uma promoção onde o cliente que adquirir o seu cartão Decolar ou aqueles que já têm o cartão Decolar pode participar da promoção Santander, Decolar e Visa, ganhando R$200 em cashback na sua fatura. Vamos conhecer então a promoção do Santander junto com essas empresas parceiras. A promoção é a seguinte: você solicita um cartão Decolar junto ao site do Santander ou da empresa Decolar e faz uma compra no mínimo de R$200. Exatamente isso, R$200 em compras com seu cartão Decolar. Pronto, então você vai receber R$200 de crédito na sua próxima fatura do Santander. E se você já tem o cartão Decolar, eu já tenho o cartão Decolar, mas eu já fiz compra com ele. Então eu não vou ganhar R$200 de cashback. Se você tem o cartão, não desbloqueou ou nunca fez a compra com o cartão, vai desbloquear agora, vai usar o cartão, vai ganhar R$200 de cashback, desde que você faça uma compra mínima de R$200. R$200, 200 de volta, ou seja, zera a dívida. Mas Leandro, eu não tenho condição de comprar de uma vez só R$200 em compra. Não tem problema. Até 31 de março, você somou o montante, deu o valor de R$200, a campanha vai até 31 de março, completou R$200 nesse montante aí, você pode ganhar R$200 em cashback. Mas Leandro, eu sou obrigado a comprar somente na Decolar? Não, não, não. Qualquer lugar. Restaurante, supermercado, farmácias, postos de gasolina e também no site da Decolar. Leandro, quais são os cartões que a Decolar tem? Acompanhe comigo na tela do vídeo. O Decolar tem o cartão aí, começando pelo cartão Gold, tá? Eles trabalham com o cartão Decolar Visa Gold, a renda mínima R$1.500, anuidade 4 parcelas de R$92,50, tá? A pontuação 1.6 em compras no dia a dia. Então você compra aí qualquer loja, supermercado, restaurantes, vai ganhar 1.6. Se comprar no site da Decolar, vai ganhar 2.6. E se comprar em sites internacionais, ou seja, compras internacionais, vai ganhar 2.6 pontos. E você ganha 5.000 pontos passaporte adquirindo este cartão. Já o cartão Visa Platinum, você tem aí uma renda mínima de R$7.000, anuidade 4 de 138, pontuação 2 pontos em compras do dia a dia, 3 pontos em compras no site da Decolar e 3 pontos em compras internacionais. Ganha também 5.000 pontos passaporte, tá? E o cartão Visa Infinity, que é o cartão supremo, no caso da Decolar, renda mínima 20.000, anuidade 4 de 287,50, pontuação 2.5 em compras do dia a dia, 3.5 em compras no site da Decolar e 3.5 em compras internacionais. Você ganha 20.000 pontos passaporte,
upgrade para a categoria Passaporte Global e também acesso ao programa Lounge Key, acesso às salas VIPs no Brasil e no mundo, com dois acessos gratuitos por ano, tá? Portanto, tá aí para vocês sobre essa promoção Santander, Visa e Decolar aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.